Se liga, capitão. Forças especiais alemãs se aproximando pelo sul. Entendido. Você me conhece? Você é o Steve. Eu li sobre você no museu. Estabelecer um perímetro. Sei que está nervoso. E tem muitas razões para estar. Mas está mentindo. Eu não estava em Viena. Não faço mais aquilo. Estão entrando no prédio. As pessoas que acham que você fez estão chegando agora. E não estão pensando em levar você com vida. Bem pensado. Boa estratégia. Estão no telhado. Já me viram. Não tem que terminar numa luta, Buck. Sempre termina em luta. 5 segundos. Você impediu que eu me afogasse. Por quê? Eu não sei. 3 segundos. Sabe sim. Invasão! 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 Tür anschlagen! Matar alguém! Eu não vou matar ninguém. Não, para.